É, rapaziada, tô na correria, mano. Nossa, que desespero, mano. Tô atrasadaço pro noturno. Noturno com várias motos, aquele de Natal, filma arregaçar com o rolo lá. Vocês vão ver, mano. Mano, a gata tem que sair rápido, viu? Levar a gata de mochilinha. Aquele jeito, vai embora. Nossa, atrasada, araço. Nós estamos, você tá comigo. Ai. Ai, meu pescoço, Eric. Cheirosa. Gostosa. Vambora, vida. Nossa, nós vai. Foguete, você vai te segurar. Papum. Já não sou mais meu cabelo inteiro. Misericórdia. Só amanhã agora. Esse cabelão aí. Nui, tá cheio de viatura ali na. Pé da hamburgueria, fi. Passei, escolha mesmo. Tá indo pro noturno, né? É, me encontrei um parceiro lá, tô atrasada, rapaziada. Eu vou com você, rapaziada, que o interessante é gravar uma altura nesse vídeo. Muito curso encontramos. Que doideira, mano. Até que enfim. Olha isso aí. É esse mesmo. Vambora. Só os camaradas no grau. Nui, tá lotado. Olha isso aí, rapaziada. É louco. Tanto de motor que não para de vir, não. É, agora é vida sem corte, rapaziada. Do jeito que você gosta, mano. É, desse é o de Natal, filho. Bravo, ó. Todo mundo sem capa, sem traseira, sem nada. Sem dignidade, meu tênis não segura essa meia. Não sujo meu tênis todo. Não é moto demais, não acaba nunca. Olha o Diego da Mil aí. Vambora, filho. Acompanhar eles, ó. Ó, não é de carenada aí. Mas todo mundo no grau, mano. Que doideira. Esse ano é o nosso grau. Vocês vão ver, rapaziada. Moto demais, mano. Olha isso. Esperar, já vou passar. Gravar. Du. Vamos entrar nesse mundo aí, rapaziada. Vambora. É moto demais, mano. Bastante de moto, mano. Olha o grau. A traseira tem nada ali. Moto lá pra frente, mano.
é louco. Vai todo mundo parar ali, que doideira, mano, é essa? Não é possível que eles vão parar aqui no meio da avenida, mano, olha isso. Que loucura, mano. No lotado, rapaziada. Olha lá pra trás, mano. Parou o trânsito, ó. Vambora, filho. A vila pra frente. Vou tentar achar ele. Nossa, a mão tá berrando demais, indecente. Olha o Papai Noel. Olha o homem no grau. Essa é vida louca mesmo, ó. Sem cabo os dois. Cadê o Diego? O Alan, todo mundo sumiu. Os caras sumiu pra frente, mano. Nem sei pra onde que eles foi. O importante não achou o bonde do noturno. Onde que eles foi? É possível que tem gente mais pra frente do que aqui. Tem não. Vou achar eles. Vou desse lado aí, ó. Tem que trocar o corte de giro, rapaziada. Nu, tem mais moto do outro lado ainda. Pra mim já tinha acabado. Oi? Hã? Deve estar lá, ó. Vambora, vamos seguir os parceiros. Agora, rapaziada, outro botãozinho, mas é bom que eu fui meio espaçando do outro lado. Desce aí, vida, rapidão. Bom demais? Suave. Vou mandar pra você no Instagram. Nudo, deve ficar doido, viu? Manda lá, viado. Vou só trocar aqui o barulho. Isso aqui vai ser mais doido. Não vai ficar muito bom, não, porque o celular é mal ouvido. Não, vai ficar ótimo, você é doido.
aqui, rapaziada, rapidão. Aí, ó, troquei aqui, ó. Vai dar bom, filho. Vambora. Continuar. Bora! Continuar nosso rolê de Natal. Ô, viado, eu não consegui encostar porque eu cheguei atrasado. Eu dei sorte que eu tava indo pra lá, eu dei sorte, encontrei com vocês aqui no meio da BR. Vambora, vambora. Isso agora vai ser o doido, hein? Não para de passar a moto, mano. Tô de moto pro outro lado. Para de vir moto, filho. Que ele corte primeira marcha? A moto tá ferrando demais, mano. De moto, mano, que rolê doido, rapaziada. Isso que é vida, ó. Tem vida mais barata, mas não pressa, não. Olha isso, tanto de moto, rapaziada. Olha se não é uma noturna aí de BH, mano. Brasil, na verdade. Economizar a gasolina, que na gasolina tá indo pro brejo já. Vou contar com os parceiros lá na frente, mano. Mano, lotou mesmo, pior. Muito louco, rapaziada. Achou um morrinho que agora pra fazer o nossa melodia, né, meus parceiros? Aqui é só reta. Fazer aqui agora. Vou fazer o nosso puro. Vou pegar mais veloz, senão vai ficar ruim. Agora. O carro roubou aqui pra gente ganhar um videozão, né, rapaziada? É nóis, viado! Cê é louco, esse foi o puro, tem que achar pra gravar pra nós. Gravar em terceira pessoa, vou olhar pra frente, que tá lá pra frente, mano. Rapaziada, vou chegar gravando até descarregar, mano. Corre lá pra dentro, rapaziada. Tô lotado, esse é o Praça do Papa. Aqui é sentido Praça do Papa. Toma, deixa o like, rapaziada. Se inscreva no canal. Você que é novo, você que se tiver começar pessoas novas.
achar eles, tá lá na frente, mano. Tem muita moto lá na frente, eles estão muito dispersos, tá ligado? Não tá juntinho. Juntinho que era mais doido. Moto que tem muito risco, né, rapaziada? Acho que é o final, ó. Mas eu duvido, com certeza o pessoal já entrou pra se dublar, né? Aqui não, será? Não é não. Por onde será o destino? O balão sumiu. Eu acho ele aqui. Pra onde será que o pessoal foi, mano? O Alan, na verdade, né? Aí é foda, tá? Será que é esse noturno, hein, rapaziada? Localização, vamos mandar aqui pro Alan e até pro Real, mano. Mas tá lotado, esse tá doido, viu? Ai! Queria achar os meninos, mano. Onde será que eles foram? Esse cara é muito doido. Eu fico mais descendo, rapaziada. Fico mais descendo aqui. Eu encontro meus parceiros. Homem, para de motoca. Será que o Alan e o Papai Noel? Onde que o Alan se meteu? Oi? Oi? Será que os noturnos se desencontrou, mano? Tem base uma coisa dessa? Não tô entendendo mais nada. Deve ser um tom diferente, não é possível. A viatura subindo lá. E o botão de moto lá pra frente, mano. Tá maluco. Moto demais, os caras é muito doido. Esse colé é no centrão, mas tá nem aí pra nada, vendo tudo passando do outro lado. Esse tá é chamando, esse tá é gostando. Olha o portão, filho. Não é muita moto, mano. Grau, e o grau, nada ainda. Toma. Quem sabe é pra onde que os meninos não foi, mano. Que doideira, não é possível que esse pião tá tão longo assim. Eu ia esperar eles, não vim nunca e eu ficar pra trás. Isso que é foda, mano. Eu preciso gravar pra vocês esse vídeo aqui. E a câmera descarregar, mano. E a câmera pedir arrego. Olha os portão, rapaziada. Esse é o de Natal. Esse aqui é um dos últimos do ano. O último do ano, na verdade.
cidade, ó. Os meninos é ruim. Os meninos é louco. Quem que vai pra lá de moto, mano? A gente tá fazendo nada errado, só te divertindo. Nem porquê, né, rapaziada? Minha cabeça tá doendo já, mano. Sem braço do papo, ó. Todo mundo descendo já, lá. Olha as motocas descendo. Vamos seguir, filho. Olha o tanto de moto, mano. Grava, linda. Grava, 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 grava. Ah, tem uma viatura descendo. Mas o pessoal é muito doido, mano. Ai, só quer assustar. Ah, os carinhas, viu? Devia ter gravado isso no celular, mano. Mas acho que pegou na câmera, mano. Tá vindo mais. Ó, o pessoal cai. Tá no desespero, mano. Desespero é osso. Faz isso não, mano. Ninguém quer fazer bagunça aqui não. Você quer curtir, dar rolezinho de moto de Natal. Já era, mano. Que dó. Espero que todo mundo bem. Tá vindo ali ainda, tá mais não. Você é louco, mano. Que aventura, que adrenalina. Nossa, o cara é muito doido, mano. Será que ela ali vai vir? É louco, a adrenalina vai a mil, filho. Então no centro, tem uma vindo ali, ó. Os caras é muito ruim, mano. Centrão. Tem uma ali na frente, ó. Ah, achei que era, né, não. Tem que ter um cordão aqui, rapaziada. Você é louco, mano. Giro de qualidade. Quando tua câmera descarregar, não vai embora. No túnel, no túnel dá pra arregaçar, hein? Aí, lindo.
acabar com tudo, hein?